ganhar de novo. Ah, de novo? É. Aí agora. Eu tenho que falar umas coisas aí. Eu acho muito legal essa. A gente também, porque é assim, a gente não ensaia, né? Porque ensaiar também é um negócio muito chato em dois, né? Porque quantos compassos vão fazer a introdução, quantos compassos vão fazer um negócio chato demais. Então, quer dizer, para vocês, eu digo, né? Porque fica muito chato para a plateia, ficar tudo certinho, negócio em dois, assim, fica. Então a gente tem que deixar bem livre para poder reagir também ao que está acontecendo, né? No geral, na sala, né? A gente está fazendo o concerto junto, né? Então essa energia, que é o que vale, né? Porque a música não é feita de notas, né? A música é feita de energia, de comunicação, né? Então quando rola essa coisa legal, que a gente aí vai mudando todo o programa, toda a maneira de tocar, vai mudando tudo. E eu agradeço muito a presença de vocês e a energia de vocês para a música. Acho que esse festival está de parabéns também, a primeira edição de muitas, acredito, né? Bom, a gente vai fazer uma homenagem agora aos nossos colegas músicos, né, que estão por aí, que estão tocando nesse festival. Ao final de contas, esse é um festival de blues, jazz, não é? Então eu acho que a música hoje em dia já tomou rumos estilísticos bem diferentes, né? De a gente ter vários estilos misturados num só, não é? Mas a gente quer fazer uma homenagem agora ao do Monte Festival, aos colegas todos do blues. A gente vai tocar uma música de um grande guitarrista chamado Heraldo do Monte. E a música era Heraldo do Monte, né? Muito interessante. Ele compôs uma música chamada Jaqueline, que é um blues, e a gente vai tocar para vocês agora. Thank you.
Obrigado, gente.